Os sonhos são uma parte fascinante da experiência humana. Eles podem ser uma fonte de inspiração, medo ou simplesmente diversão. Vamos explorar alguns dos sonhos mais comuns e o que eles podem significar. Olá, bem-vindo mais uma vez de volta ao canal Sonhos e Visões. Para você que está chegando agora, está conhecendo o canal, este é o canal de interpretação de sonhos, onde eu interpreto os sonhos das pessoas que enviam através aí dos comentários, dos próprios comentários que estão aí abaixo neste vídeo ou em outros vídeos também. Se você quer ter o seu sonho interpretado, você escreve aí e aí a gente faz um print e faz a interpretação. Eu sou o João Ruth, tenho mais de 35 anos em comunicação, passei pelas principais emissoras de rádio de São Paulo, e também trabalhei 20 anos na televisão como apresentador de telejornal e também de um programa de uma revista eletrônica. Então a gente trabalha um pouco de comunicação aí e agora também aqui neste canal Sonhos e Visões. Quem mandou o sonho foi esta pessoa aí que estou colocando na tela. Mais uma vez repito, eu sempre deixo em anonimato para ter uma privacidade, levar a pessoa a ter uma privacidade. Tá certo? Então eu acho importante isso aí. Caso você queira depois se revelar, não tem problema nenhum. Algumas pessoas aí até falam, pode falar o meu nome. Mas eu tenho esse objetivo de sempre manter em anonimato. O sonho é curto, mas muito interessante. E representativo também, hein? Sonhei esta noite com o rio Correnteza. Eu vi água vindo com muitas árvores junto. O que significa sonhar com o rio Correnteza e as árvores sendo levadas por esta correnteza? Lembrando que os sonhos são pessoais, depende muito do seu estado emocional, de quanto você carrega de emoção, do seu subconsciente, as suas preocupações do presente ou as suas preocupações com o futuro. Antes, quero pedir para que você deixe o seu like, curta este canal, compartilha este canal, aciona o sininho para receber aviso de novos vídeos. E é claro, a maioria das pessoas que assiste este canal, canal Sonhos e Visões, não são inscritas. Então eu peço para que você se inscreva no canal e aí você ajuda a gente a continuar este trabalho aqui na internet, no YouTube. Vamos ver a interpretação então? Desta pessoa que sonhou que era noite com a correnteza do rio levando muitas árvores. O que significa isso? Veja, dentro daquilo que eu falei para você, sonhar depende muito do seu estado emocional, né? Várias situações podem estar acontecendo ou aconteceram na sua vida. O mais importante é saber que sonhar com uma correnteza e com árvores sendo levada pode significar aí que você está vivendo uma instabilidade emocional, não é? Talvez você tenha coisas arraigadas aí na sua vida e de que você está vendo estas coisas passarem sendo levadas pela correnteza. Talvez seja uma preocupação também, não é? As árvores, elas representam um aspecto da sua vida. E você sabe que a nossa vida, ela não tem controle total sobre todas as coisas. É impossível você controlar todas as coisas. E a sua personalidade tem esta representatividade. Você crê, você pensa, há um sentimento em sua vida que parece que as coisas estão passando. E as coisas mais importantes, os aspectos mais importantes estão indo embora. Pode ser um sentimento de perda, pode ser um sentimento de perda dentro da família, um sentimento de perda dentro do seu relacionamento social. As árvores que representam assim uma fortaleza, que representam uma vida longa, que representam aí coisas fortes, que ficam
quase que para sempre, de repente estão passando e sendo levadas em uma correnteza. Então há no teu sonho e pode ter aí um sentimento de perda. E até mesmo, quem sabe, uma mudança de transformação, quer dizer, uma transformação ou mudança. Enquanto o rio passa e leva essas coisas mais profundas que você não gostaria que levassem, há aquele sentimento de perda, é necessário entender que o sonho mostra para você também que há uma expectativa de mudança. Lembra que água parada não é boa? Porque água parada, ela cria lodo, água parada, ela cria mosquito, mas água corrente não. A água corrente, ela, onde ela passa, ela limpa. Ao mesmo tempo que há essa transformação na sua vida, esse sentimento, melhor dizendo, de perda, esta perda não significa algo negativo, mas uma transformação. As coisas, como diz a Escritura, né? As coisas velhas passam, eis que tudo se faz novo. E aí mostra uma necessidade de adaptação, não é? Esse sonho, ele pode até estar lembrando você que é importante você se adaptar às mudanças. Mudanças essas que acontecem ao seu redor, mudanças que acontecem no mundo. E uma maneira de entender essas mudanças é compreender o fluir da correnteza na sua vida, ao invés de ficar resistindo às mudanças. Então, para você que escreveu, é importante buscar essa flexibilidade, ser flexível às mudanças. É necessário encontrar maneiras de se ajustar às circunstâncias. O mais importante, então, eu creio que neste sonho, ele mostra que é necessário você se conectar a você mesmo e entender que as mudanças, muitas vezes, são benéficas na nossa vida. Aliás, na maioria das vezes, as mudanças são benéficas, dependendo do seu olhar. Então, quando você sonha com esta correnteza, levando as árvores, ao mesmo tempo que há aquele sentimento de perda, porque coisas caras estão sendo levadas, há também uma necessidade de adaptação, de flexibilidade e de entender que a mudança está acontecendo, porque a água está correndo na sua vida, está levando embora coisas antigas e fazendo um caminho novo, uma nova esperança, não é? Então eu vejo este sonho como um sonho positivo na sua vida. Faz sentido o que eu falei? Se fizer sentido, eu gostaria que você escrevesse nos comentários dizendo: João Ruth, faz sentido. Ou não faz sentido. Não tem problema. O importante é a gente sempre trazer aqui esta compreensão, lembrando que a interpretação, ela é subjetiva, depende de cada pessoa, depende também de cada estado emocional, não é? Do momento que você está passando, passou ou a preocupação com o futuro. Você gostou? Então gostaria que você deixasse o seu like, compartilhasse este vídeo, se inscrevesse no canal e acionar o sininho para receber avisos de novos vídeos. Estamos caminhando para 1.000 inscritos e também 4.000 horas que eu preciso. Então se você quiser assistir todos os vídeos aí, você me ajuda também. Tá bom? E se quiser ajudar financeiramente, apoiando o canal, tem o Pix que está passando aí na tela do seu dispositivo eletrônico. Não se esqueça de mandar o seu sonho também para a gente interpretar aqui, tá bom? Que o Eterno guarde você e aproveite essa correnteza para fazer uma mudança positiva na sua vida. Até o próximo vídeo. Os sonhos são uma janela para o subconsciente, oferecendo insights e reflexões sobre nossas vidas. Independentemente do significado atribuído, os sonhos continuam a intrigar e cativar a imaginação humana.